Os opostos se atraem, os iguais não se querem, e só os dispostos permanecem. A gente ouviu muito, mas não vai dar certo. Do que vai dar certo, mas esses pitacos nunca levamos a sério. Corpo às vezes longe, coração sempre perto. Você sempre soube o que cê quis, eu sempre soube o que eu quero. A única dúvida entre eu e você é que filme assistir, o que a gente vai comer.